Oi, eu sou Gabriel do 6º ano C. A eletiva Gosto e Gostosuras nos trouxe uma boa oportunidade de conhecer uma alimentação saudável para a nossa vida, através de aproveitamento e reaproveitamento alimentar. Aprendemos a preparar alimentos com cascas de frutas e talos de verduras. As professoras Cátia e Penha nos desafiaram através de leitura e interpretações de textos, vídeos explicativos para aprendermos a adquirir uma alimentação saudável e utilizar alimentos aproveitando-o por completo. Cascas, sementes e talos são cheios de nutrientes para a nossa saúde. Agora, convido você a assistir em nossos melhores momentos, onde adquirimos muitos conhecimentos de maneira participativa. Oi, tudo bem? Hoje eu vou fazer uma panqueca de banana. Primeiro eu vou amassar a banana, bem amassada. Você põe um ovo e uma colher de aveia e misture bem amassadinho. Agora que você misturou, você põe numa frigideira antiaderente até cozinhar. Agora que está pronta, você adiciona um pouquinho de canela. Depois, uma colher de mel. Agora sim está pronta a nossa panqueca de banana. Quatro caixinhas de creme de leite. A receita já está quase pronta. Agora é só levar para o congelador aproximadamente por 8 horas. Estará pronto.